diamante aqui, velho. Subi automaticamente. Compra uma pink e bota aqui na lane, que ela não faz nada. Acabou, né? Não faz nada, velho. Vou ficar aqui agora. Mano, o quê? A minha ult atravessou o cara. Beleza. Oh! Oh! O quê? Não! Clipa alguém? What? Mano, esse jogo ele não funciona. Esse jogo ele não funciona. Sério, ele não funciona. Oxi! Qual é, Pija? Você tá varrendo o chão aí, amigo? Quer que eu jogue o Kanek? Sacanagem. Essa foi bonita, família. Essa foi bonita. Eu vou virar uma red. Ó, isso. Ó, pirra. Aí vacilou ficar parado na minha frente, velho. Que isso, cara? Caralho, paraíso! Da porra! Caralho, moleque! Mais um clipe agora! O que eu nunca faço de Zaya Hakan, cara! Tá doido? Ai, Soraquinha, gasta o Silence em mim, Soraquinha, gasta o Silence em mim. Nhão, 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 nhão. Oh, ele... Oh! Ah! É Zubidif, cara, eu tô falando pra você com todas as palavras que é Zubidif, mano. 9%. Eu sou Disney também, né? Você tá ligado, né, galera? Nós é tudo Disney, né?
pera aí. Será que dá tempo? Eu tô sem smite, Bursta, bursta. Mano, a ult da Jinx dá mais dano. Mano, deu 1.300 de dano. Pô, pelos meus cálculos, mano. Tá, eu acho que eu não mato ele não. Tu tem que pegar costume de novo. Pelo amor de Deus, Deus me livre, cara. Já joguei 3 partidas e quero me... Sei lá, mano. Quero chorar. Você tá falando pra jogar... Pra me acostumar de novo a esse jogo. De jeito nenhum, cara. Olha isso! Não. E nenhum dos caras consegue me dar um shield. E claro, são duas lesmas. Como você joga de Lux, então tá assim, ó. Vou mostrar as habilidades dela, ó. Elas são assim. Ah! É assim, você se mete na jungle. Pero no pegué, ulté los dos, he tardado, ulté los dos porque no hace nada. Usted dice, pega una patada capoeira, pegué, ulté los dos, he tardado, culiao, hediondo a basura, weón. ¿Qué te pasa, retardado? ¿Por qué dice para pelear si no sabe jugar el LOL? Man, ulté los dos, retardado. Então por que disse pra ir, gordo basura? Tô recaliente com vós, mano. Puta, cara. Mano, eu nunca mais deixo a Evelyn up, velho, que se foda. Eu tinha que poder escolher todos os bans do meu time e os do time contra também. Aí. Não! Pegou todo mundo, meu Deus! Caramba!